As pessoas me falam às vezes, ah, mas por que que você não transmite com câmera e tal? Olha, primeiro que eu acho que às vezes a pessoa está querendo prestar mais atenção no jogo do que ver o rosto da pessoa para ver se a pessoa está ou não. Né? Eu já fiz algumas mostrando, mas eu prefiro falar, tá? E às vezes quando eu estou na partida de, principalmente no Fortnite, que quando você entra numa sala tem outras pessoas jogando com você, eu evito fazer determinados comentários, porque na realidade o que eu estou falando aqui vale para a galera que está dentro da sala jogando. Então, às vezes a pessoa pode, para não misturar as estações, entendeu? Posso ter uma pessoa aqui, complicado completar essa missão só com duas cabeças, mas vamos lá. Lars is standing by to gather storm intel, Commander. Let's launch that van. Fill her up if you'd be so kind. I need to get back up in those clouds. We're heading your way. Make sure to collect any blue glow you need. Aí, espera, tem que salvar.
doideira, pô. Sei não. Espaço para fazer nada aqui. Vou botar a bateria antiaérea aqui, cara, senão não vai adiantar nada. Você quer começar uma missão com uma defesa ruim, brother? Então tá bom, vai lá. Se garante? Peraí, deixa eu ver onde é que tá aqui, peraí. Pega aí. Tá tomando dano aí, filho. Ah.
a little more blue glow. Quase que rodou de primeiro, tem vira aqui em cima, tá? Flip the switch when you're ready. Sobe ali que tem vida. O negócio pra recuperar a vira aqui em cima do telhado, tá? Caiu. O bicho é burro demais. Cara, o bicho caiu, meu irmão. Essa foi ótima. Jogar essa galera lá embaixo.
Boa. Chocolate moca. Chocolate moca. Nossa, o que tá aparecendo ali em cima conectando? Não contava com a minha astúcia. Oi. This zone is about to get clobbered by a monster squall. Sure. We've got 20 minutes to evacuate the survivors. Good luck. Survivor in danger. Keep up the good work. Survivor in danger. Missão é resgatar sobreviventes.
Cyber in danger. Medkit não tem a lupa. Achei. Survivor in danger. Tem medicamento, alguns sobreviventes tem que ter um medicamento para dar para os caras. Thank you.
Tem um ali, ó. A galera também tá no mapa. Hey, help me out! No one's gonna believe this. You saved everyone. You saved everyone. You saved everyone. You saved everyone. I don't mean to be critical of your process, Ray, but perhaps you could move on to Robotics Manual Volume 2. Não vi nenhum caminhão de bombeiro, não. Homebase has 55 volumes and enough components on hand to build thousands of powerful robots, ranging from Lesson 1, the humble Seabot, to Lesson 500, the giant storm-fighting Mecha Masterbot. Oh, so that's what those parts were for. What do you mean, were for? You know what happened. Don't make me say it out loud. É, meu amigo. Deixa eu ver aqui. Acho que não dá pra mais uma. Essa pontuação, muitas pontuações valem. Does anyone else feel transparent? Mil? Yeah. É, onde eu gastar mil nisso aí? Really makes you think. Te faz pensar. Então, quem tem as versões mais antigas, a grosso modo. Na outra fase, tem dois caminhões de bombeiro aqui. Survivor in danger. Check your map for the location of the medkit. Life.
Aw, you make it look easy. Survivor in danger! Beleza, pegou um medicamento. We're gonna need a bigger base! Survivor in danger! Porquinho nem me agradeceu. Beleza! You saved everyone, motherfucker! You saved everyone! Não contava com minha astúcia! Foi rápido aí. Então, mais uma palhinha do Fortnite pra vocês. Só dar uma última olhada no Royale aqui. Mais 80 V-Bucks pra conta. Eu acho que deve ter algum...